Fala galera, beleza? Aqui é o Mário da Moxland. A gente vai fazer o unboxing aqui de Modern Horizons 2. Vamos confirmar se a caixa é boa mesmo de abrir ou não. Coleção parece muito boa, mas como eu disse no vídeo anterior, né? O que faz uma coleção ser boa e valer a pena abrir? Uma das coisas é a quantidade de míticas de valor, mas isso não tem que ser levado tanto em consideração, porque míticas vêm apenas uma média de 4 ou 5 por caixa. O principal mesmo é se a coleção tem um ciclo bom de lands raras, né? Se tiver um ciclo bom, no caso aqui Fetchland, que é o segundo melhor ciclo, né? Só perde para Dual Land antiga. Normalmente com 5 num ciclo, você tem chance de abrir 4 ou 5 numa caixa. Mesmo que tenha algumas repetidas, não tem problema, desde que tenha 4 ou 5 numa caixa. Isso garante que o valor da caixa continue bom. Aí vamos confirmar aqui se esse ciclo vai garantir pelo menos 4 ou 5 Fatlands, né? E aí você tem que ter também algumas raras de grande valor, assim, para compensar. Então você tem que pagar a caixa com 7 cartas, mais ou menos, entre 7 e 10. Nessa coleção você tem a Saga de Urza, né? Que é uma rara que tá bem cara. Então talvez isso compense. Primeiro booster, vamos devagar, que é para ver um pouquinho das comuns também, né? Só armadilha, né? Essa aqui é uma máquina. Fragmentos ósseos é muito bom. Se bobear, a melhor carta do draft. Aqui, muito boa remoção também. Eu draftei bastante essa coleção, então forcei várias vezes o Madness, que é, para mim, a melhor mecânica pro draft. Dá para fazer, tem muito payoff, muito enabler lá, tem muito. Dá pra fazer muita coisa. Vamos lá, começou as incomuns aqui. Molda Maré. Scópio. Essa aqui é a nova Lotus Cobra, né? De uma mana a mais. Aqui, essa aqui é a carta nova ao Modern, né? Vou arrumar aqui a posição. Carta mo nova ao Modern, nesse caso aqui é uma incomum, né? Aqui, Necrogoyf, a carta normal. Uma foil aqui, que é o novo Sinkhole. E o Token. Token pra cá. O booster nada demais, né? Próximo, aqui passar a groselhada rápida agora para tentar fazer um vídeo curto também. Outra comum insana no draft. Gargadonte é muito boa. Vamos lá. Olha aí o livro de receitas aqui no Old Frame. Deixa separado. Tem comuns aqui. Fábrica de Misha. Demais no Borderless, né? Isso aqui. É, tá certo. Tá, veio duas raras por causa disso. Demais, que ela é nova ao Modern, né? Por isso que ela veio aqui. Vou deixar separado também. E a rara. O token. Deixa eu ver como é que tá a posição. Tá boa aqui, dá para enxergar tudo. Esses vídeos não tem como fazer muito curto, né? Porque tem que abrir a caixa toda. Então não tem fogo. Ó, Sketch. Vem mais uma diferente aqui. É comum, Vingador de Jade. Aqui comum. As incomuns. Outro Moda Maré. Essa aqui nova, o Modern também, acho que ela. A carta é uma máquina. Ela é uma carta que não era para ter. Deveria, né, ser uma reserva de list, mas como teve um reprint no passado, acho que em sexta edição, né? Aí eles acabaram, né? Não tem fuga, a carta já teve reprint e não dá para manter na apaixonante reserva de list deles. Mas eles gostam de enxuriçar. Essa é nova, o Modern, vem para cá. Aqui. A rara e uma foil aqui, groselha. Próximo. Até agora nenhuma fetch. Mais uma quantidade boa de raras, né? Aqui, comuns. Incomuns. Isso aqui é uma máquina também no draft. Ó, nova Modern aqui, o Guia Kármico, bem legal. E os decks de Enchantress aqui, né? De Encantadora. A rara aqui, boa, vem pra cá o token.
comuns demais, risoala aqui no old frame. Mas células em comuns, o que enche de esquilo, bem legal. O bosque esterlino, né? Novo, nossa, demais. Aqui duas raras e sensacionais. Uma mítica, uma rara e uma mítica. Bosque esterlino é nova Modern, né? E o Grist aqui, Borderless. Demais. Vem pra cá junto com o outro Borderless. Primeira mítica. Marreta, bem legal. Esse aqui em comum. Counterspell, Nova Modern. Demais. Vem pra cá. Danart, sensacional. Nome e carta. Essa carta é sensacional. Muita gente tá achando ela normal, né? Porque é um sweeper, né? Mas a vantagem dele é que ela foi um desenvolvimento dela elegante da carta. Ela é uma solução em dois turnos diferentes. Então ela é uma spot removal, ela é um sweeper, mas e em cores que combinam com o tipo de carta que ela é. Foi isso aqui muito legal. O design, isso aqui eles acertaram em cheio. Moderação a rara, groselha. Talvez veja algum tipo de jogo. Não sei. Essa aqui é mais para Commander, imagina essa moderação. Pro Modern, eu acho que ela jogar uma mágica por turno nessas cores, não, você não briga de counter. Você só consegue dar um counter no turno do oponente. Então, você não pode dar mais de um counter, fica complicado. Ó, Esquilo Voraz, Keen Sketch, Triturador de Ossos, voltou, dá com outra mítica. Demais. Planeswalker aqui, antigão, né? De Legends voltou. Diferente aí. Bem legal. Essa aqui, Graça Sempiterna aqui, já tem deck de Soul Sisters com ele. Também a carta é uma máquina no draft com o. Tem um artefatinho, uma mana, lá, um construto que você sacrifica, bota marcador mais um e outra criatura. Então ele com isso daqui é um roubo no draft. A Pedra Cerebral, Old Flame, vem pra cá. Revisão Mística. Que o Ancião é novo to Modern e Determinação de Gaia. Que não tem motivo de ter sido nessa. Eu entendo que o verde teve cartas no passado, Regrowth, que trabalha com cemitério, mas. É determinação de Agmote, foi um jeito de burlar a reserva de lista, mas pro verde, que usa bem menos o cemitério. Ó, Vingador de Jade. Aqui começam os Mandrake da Wizards aí. É a mesma box, às vezes quer ver a mesma comum groselha. Vamos lá. Colapso aqui no Old Frame. Convalescência, Luvas. Ó, Shiner aqui é novo. O Modern, né? Rara. E fora do tempo, Old Frame, que legal. Bem legal. Até agora nenhuma fetch. Tem que vir quatro na caixa, pelo menos. Para compensar. Tem tido algumas outras old frames mais comuns, aí tem passado desapercebido. Peço desculpa a todo mundo, mas depois tem que arrumar isso aqui. Tá, as incomuns. Isso aqui de Saga de Urza também. Ó, Caldra completa. Demais. Mítica. E uma foil, groselinha. Aqui, ó, tem tido bastante até o de frame. Acho que um por box, um por booster. Tem que depois confirmar todos. Vou pra cá. Ó, teve mais aqui. Sem comum. Por aí, a primeira fetch. Tá, temos uma então para contagem. Areia de mesa. Legal. Olha quanta old frame aqui. Curador, Edito Súbito. Aqui o sketch. Incomuns. Dermotaxi, horrível.
Mas fazer o quê? Uma foil comum. Aqui pro próximo. Ah, teve uma aqui, sketch aqui. As incomuns. Isso, uma máquina chamando os gorilas. Mastiga o Affinity inteiro sozinho aqui, pelo menos as ornitópteras, essas coisas, né? Porque agora tem o Tot Monitor, tem outras armadilhas lá, de custo bem alto, muito boas. Aqui o saqueador, é rara, né? Ele tem Cascade, né? E aqui uma Sketch Foil, legal. Todas essas cartas depois aqui você vai encontrar no site, moxland.com, vai ter o link lá para Modern Horizons 2. Aí você consegue encontrar as cartas lá. Tá em pré-venda ainda, né? Até porque o lançamento oficial é só sexta-feira. Olha aqui, Titânia, protetora. Persiste, legal. E aqui uma foil. Umas cartas com o frame meio torto. Essa carta ideia é bem legal, né? O bando do curandeiro, três Healer Rock de uma vez, né? Faz uma menção ao Healer Rock e também ao Elfo de Llanowar, que teve aquela os três Llanowar juntos de três manas, né? Patrulheiro Kirion. Isso aqui, sanidade fraturada rara. Mais aqui, tá certo. Trégua abençoada, acólita Skelet. Tá aqui, encontro casual, é de Odisseia, né? Explosão calibrada, duas raras groselhas. Talvez a explosão consiga fazer. Já teve algumas cartas nesse estilo que viram jogo, né? Mas nada muito encorajador, assim. Vamos lá. Aqui, né? Essa aqui é uma tira de caça. Guiadrone de Rada. Legal. Outra mítica. Planeswalker. Já abrimos os três Planeswalkers. Legal, hein? Um Borderless. Esses são os três Planeswalkers. Oh, outra mítica, Dente Chocalho aqui, e General Esquilo. Isso é mais para Commander. Então falaram de um possível deck Modern com Esquilos, né? Não sei. Ele é bem bom, não dá para dizer que não. E ainda tem o... tem o... um Esquilo que dá mais um para todos, né? Em comum, já até passamos por alguns aqui, um ou dois. Calma fluorescente, sketching, comum, fábrica de mística normal e crença ressurgente. Uma pet só até agora, hein? Então passamos na metade da caixa. Cara sinistra, sketch. Que comum ainda. Os incomuns, Orbs Urana, legal. Voltou outra fet, legal. Catacumbas aqui e uma foil em comum. Legal, duas fets para box. Até agora tá sendo muito bom. Aqui outra. Sketch, esse hidrossabujo aqui é brinde, hein? Toda hora tem. Aqui legal. Ó, aqui old frame. O Storm de skill. Incomuns. Comando Patriarca, nova ou modern, então rara, vai ter duas aqui. E o Gaia, a determinação de Gaia, ó, legal. Old frame. Aqui.
isso é a máquina em comum. No draft é mais ou menos, mas a carta já tá vendo jogo a rodo já. Delver, UR, qualquer coisa que você quer ser agro consegue ativar o delírio rápido. Aí Mischa's Bubble com ele é uma máquina. Além de tudo, ele tem vigiar, né, o surveio. A carta é um exagero de boa. A melhor em comum se bobear da coleção. A Brides de volta. Sensacional. O Estivador de Richada. Bem legal a carta. Vamos ver. Muita armadilha, né? Mas tá valendo. Aqui as incomuns. Matilha, outra fete. Já foram três. Legal. Agora o Lago Alpino aqui. Acho que vai confirmar 4 na box aqui. Talvez até 5. Vai ser ótimo, então. Até agora, né? Vamos ver se continua isso. Outra tempestade de Serelepe aqui. O Storm Verde Old Frame. Conforme eu vou reconhecendo os Old Frames, eu vou colocando, mas... É, muita carta ruim também. Selo da Remoção. Espelho do Vazio é rara. Foil aqui. Sem Urza Saga e sem o Raghavan até agora. Então, né? Olha, duas sketches seguidas. Em comum. Old Frame em comum. Edito. Maravilha rara. Sensacional. Nova Modern, né? Mestre da Morte a rara. E o Guardiãozinho aqui. Foil rara também é secreta, né? O Noob Saibot da coleção. Não vem. Foil rara. Tem que, agora é tudo no collector, né? É lá que tá o valor todo do produto. Essa é aquela comunzinha que eu falei que comba com o encantamento no draft. Sucatinho, Mira. Aqui, essa é sketch. Grid em comum. Sanidade fraturada, sketch rara. Legal. Charles Agent, a Nova Modern rara e o Cavu Territorial, legal. Bem legal essa carta aqui. Já tem um deck Zoo Domain aí com ele, que é turno 2, 5-5 com duas habilidades ainda. Exagero. Aqui, Cobunzeira. Incomuns. Fenda de Chamas, demais. Esse aqui foi uma boa adição para o Mono Red ou qualquer outro deck que seja agro muito rápido, né? Um exagero de carta de Nemesis. A Nova Modern e esse aqui é que tem a Baia Box também, né? Yuzuri, Chama da Fortuna. Carta de dado, carta para o Commander. Aqui, vamos lá. Incomuns, Dragonete Marinho, tem nome agora, né? O Cidre, que legal. Aqui, e Rara Groselha, Commander também, provavelmente. O pessoal fica meio ofendido quando fala Groselha pro Commander, né? Mas, pô, tem muita carta ruim, não é porque joga que a carta é boa, né? Tem um monte de carta ruim que joga, no caso essa aqui, provavelmente, vai ser alguma carta pro Commander aí, pra... Algum deck de ganhar vida. Mas não faz dela uma boa carta. Só faz ela jogar. Aqui. Gente, o Arconte. Outra mítica. Legal. Principal alvo dos reanimates, né? Vamos lá. Faltam com esse 5 boosters aqui. Nova Modern, Confinamento, legal. E o Leão Diamantino. Diamante Olho de Leão aí, maluco.
pulverizadora, demais essa carta. Bombardeio Goblin, a nova Modern, né? A rara. Quarta, Fatland. Fechamos o ciclo aqui de quatro numa box. Significa que a caixa aqui, já tivemos os três Planinautas míticos, foram quatro Fats, então isso aqui com certeza é uma caixa lucrativa. Apesar da coleção ser a mais cara da história, né? Isso aqui garante a caixa ser lucrativa. No início os preços aqui estão bem voláteis, né? Tem muita variação, tá bem maluco, né? Mas tem muita coisa que está muito caro, mas obrigatoriamente vai ser caro, porque a coleção, a box está muito cara na distribuidora, exageradamente cara. Aqui, Linkin, e Cities aqui, outra para Enchantress. Então foram quatro fetches aí, com certeza uma boa box. Valendo a pena abrir. Aqui, peraí. Ah, aqui que acabou os comuns. Os três incomuns. Nova Modern. Mago da Ponte. Horrível. E a Foil aqui, né? Porque ele não tem nada a ver com a carta que ele é o Mago. Não ativa do cemitério, então horrível. É fora que sai da mesa num instante, né? Legal, Salvadores Mog, né? Salvados Mog. Mas, ó, o Sentinela de Esper, demais. Uma boa rara de se abrir. E a Foil, finalmente, o Thorax, o Chantre Medonho. Mítica Foil, demais. Essa caixa foi muito boa. Tentar fazer uma recontagem rápida de míticas. Aqui uma. Ele duas, que aqui com certeza a Foil foi só ele. Deixa eu ver se tem alguma mítica aqui. Teve uma rara só sketch. Deixa eu ver o old frame. Teve uma rara. Duas raras old frame. Míticas. Teve. Aqui a terceira. A quarta. Quinta, cinco, seis, sete, foram sete míticas, com certeza teve uma aqui, que foi, tentando me recordar, aqui foi, a Titânia. Então foram oito míticas. Mais as quatro Fatlands. A caixa foi sensacional. Agradecer a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Quem quiser pode dar like, dislike, dar o subscribe lá, se inscreve no canal se quiser. E agradecer a todo mundo. Um abraço a todos aí. Tchau, tchau.